Olá, estamos iniciando mais um encontro aqui através do nosso programa Castelo Forte. Temos sempre assuntos que julgamos de interesse das nossas famílias, da nossa sociedade, das nossas igrejas, com o intuito de que possamos aprender, crescer e melhorar a nossa vida, a nossa convivência em nossa sociedade. Hoje nós temos conosco duas psicopedagogas, Sheila Lenhardt e Aline Pereira, que atuam, trabalham no Colégio Sinodal Gustavo Adolfo, aqui no bairro São Cristóvão, em Lajeado. Muito obrigado por aceitarem nosso convite. Nós queremos hoje conversar sobre um tema que cada vez mais está sendo despertado, podemos dizer, que é o tema da inclusão. Inclusão na escola, inclusão na família, na sociedade. Aline, Sheila, obrigado mais uma vez. Esse tema da inclusão é um tema que também deve mexer muito com o ambiente escolar. Expliquem para nós um pouco como vocês trabalham, percebem esse assunto da inclusão dentro da escola, para depois falarmos de uma forma mais ampla. Então tá, pastor, nós viemos aqui conversar um pouquinho sobre o tema inclusão, né? Explicar também um pouquinho de como nós trabalhamos no Colégio Gustavo Adolfo essa temática, né? E antes de tudo é importante entender um pouquinho o que é a inclusão escolar, né? O que esse tema traz pra gente, pra nossa vida, entendendo um pouquinho mais os nossos alunos, né? Com a nova lei, os alunos que frequentavam antes a educação especial, eles estão agora nas escolas, né? Então as escolas, tanto privadas quanto particulares, estão tendo que dar conta, se organizar e potencializar a aprendizagem de todos os alunos, né? Mas o mais interessante é que com a inclusão escolar, nós passamos a trabalhar com as diferenças que sempre existiram, mas que antes ou nós não enxergávamos ou considerávamos apenas um problema, né? Eu cito então um livro da Ruth Rocha, que Quando a Escola é de Vidro. E nesse livro ela conta a história dos alunos que, quando eles chegavam na escola, eles ficavam dentro de vidros. Cada aluno ficava no seu vidro, né? E esses alunos, o mais interessante é que eles não interagiam. Eles ficavam ali nos vidros quietinhos, né? Escutavam os professores. Muitas vezes os professores faziam de conta que ensinavam, os alunos faziam de conta que aprendiam, né? E ali eles permaneciam. A cada ano eles recebiam um vidro novo, né? E o aluno que reprovava, ele precisava continuar no seu vidro mesmo tendo aumentado de tamanho, né? Então, nessa situação que a gente discute um pouco. Até então as escolas trabalhavam com um único currículo, né, um currículo engessado, sim, em que todos os alunos precisavam se adequar a esse currículo no mesmo tempo, né, num tempo determinado pela escola. E hoje, com esses alunos de inclusão chegando à escola, todos os alunos acabam ganhando com isso. Por quê? Porque nós entendemos que todos têm as suas particularidades, as suas limitações, as suas dificuldades e as suas potencialidades, né? Então a gente passa a trabalhar com ritmos diferentes de aprendizagem, com tempos diferentes, respeitando e potencializando isso, né? Então podemos dizer que é algo que nós estamos aprendendo, evoluindo em nosso país. Como é que essa questão, então, da inclusão funciona na prática, dentro da escola, na sala de aula? O que vocês, o que as escolas estão fazendo para possibilitar essa inclusão maior? A questão da inclusão, ela vai perpassar a questão da diversidade, né? De que cada sala de aula, existem alunos que aprendem de diferentes maneiras, né? Não há um ritmo único de aprendizagem, nenhuma metodologia única. Então, a questão dessa inclusão no ambiente escolar, ela vai acontecer de forma que se vai ter um olhar diferenciado para cada aluno, mesmo aqueles alunos que não têm um laudo de um especialista, não têm uma dificuldade de aprendizagem diagnosticada, esses alunos, eles vão ser considerados na sua
concepção de aluno de um indivíduo único, né? E o professor vai desenvolver uma metodologia que alcance o João, a Maria, né? Cada um traz consigo uma carga de conhecimentos prévios, né? Traz consigo uma bagagem de vida e a escola tem que considerar isso. A partir disso que vai se dar aprendizado, né? Então, na entrada da escola já se faz uma anamnese. O que é isso? É uma entrevista com as famílias para que o profissional da instituição possa conhecer aquele aluno, conhecer a vivência familiar, né? O que ele traz consigo, né? De âmbito de vivência, né? E ali a gente já tem um raio-x do aluno e ele vai ser aquele indivíduo que vai ter ser respeitado nessa individualidade, né? Então, no decorrer do ano, há um olhar dos professores, da equipe profissional, né, para cada aluno, porque a gente tem muito claro que muitas vezes acontecem dificuldades de aprendizagem, que é o trabalho da orientação educacional, estar trabalhando, desenvolvendo potencialidades dessa aprendizagem, mas existem dificuldades cognitivas, psicomotoras, né, e a mais difícil de se trabalhar é a emocional, né? Então, quando a gente percebe que o aluno tem dificuldade, muitas vezes a gente encaminha para um especialista, uma psicopedagoga, né? Uma psicóloga, um neuro, enfim, uma fonoaudióloga, enfim. Mas o mais difícil, muitas vezes, é a questão emocional, que pode sim bloquear a aprendizagem de um aluno. Né? E aí envolve questão de família, né? Todo um trabalho que vai envolver esse contexto todo, a família, o especialista que está trabalhando com essa criança, a escola, o grupo de professores. Você menciona uma série de desafios, certamente, para a escola, para as famílias, para a sociedade como um todo. Vocês diriam que essas diferentes realidades, você menciona que uma das grandes situações hoje, demandas, é a questão emocional. Vocês acham que tem crescido essas demandas diferentes, que exigem uma atenção diferenciada da escola? Como é que nós entendemos isso? Como a Sheila citou antes, acho que não cresceu, mas a escola está percebendo. Né? Então, a gente está conseguindo ter esse olhar, né? E desenvolver, então, as potencialidades desse aluno. Né? O que acontece muitas vezes é a gente perceber a satisfação de uma família que teve a primeira intervenção da escola com orientação, com coordenação, com grupo de professores, perceber muitas vezes que esse aluno realmente tem uma dificuldade, seja neurológica, seja cognitiva, e aí encaminhando para esses especialistas, aquele aluno que cobrava, aquele pai, por exemplo, que cobrava do filho, olha, não está estudando porque está tirando notas baixas, enfim, e consegue perceber que esse aluno, na verdade, tem uma limitação que não é do organismo dele, não é da vontade de aprender, isso dá um alívio para o aluno, para a família, e uma satisfação da gente poder ajudar. E aí esse auxílio vem no sentido de, por exemplo, nós termos um laudo de um especialista que a criança é disléxica ou que a criança tem discalculia, tem alguma dificuldade, né, organizacional, enfim. O que vai acontecer? O grupo de professores vai se juntar para pensar num currículo adaptado para esse aluno. Quer dizer, ele vai aprender, a escola é lugar de aprender, não é só de socializar. Então, quando a gente tem um aluno com síndrome de Down, um aluno surdo, um aluno cego, ele não está na escola unicamente para socializar. A escola tem a função de aprendizado. Então, de alguma forma, nós vamos ter que chegar nesse aluno, né? E assim, pastor Eric, ainda respondendo a pergunta, né? As dificuldades sempre existiram. O que acontecia, elas eram muitas vezes mascaradas. Era o aluno problema da escola, porque não se tinha um estudo, não se tinha um olhar para essas diferenças até então, né? Então, muitas vezes a gente até escutava de colegas e pais e outros profissionais. Mas há tempos atrás não era assim. Hoje em dia nós temos mais alunos de inclusão, hoje em dia está mais difícil, né, de ser professor, mas essas dificuldades eram mascaradas. Muitas vezes o aluno que tinha dificuldade, ele passava por um aluno indisciplinado na escola.
né? Porque até era uma defesa dele, era mais fácil ele ser visto pelos professores e pelos colegas como um aluno que incomodava, indisciplinado, que enfrentava os professores, criava conflitos, do que demonstrando realmente as suas dificuldades. Então não se tinha esse olhar. Era um aluno que reprovava muitas vezes, né? E eu não quero usar a reprovação como totalmente negativa. Em muitos casos ela é necessária. Tem que se ter um olhar na questão da reprovação também, uma avaliação, né? Uma progressão. Mas esse aluno muitas vezes acabava abandonando a escola. Era um aluno que pertencia ao grupo dos alunos evadidos, né? Acabava deixando de estudar. E esse olhar mais individual que a gente trabalha muito no colégio, desde a formação continuada dos professores, né? Grupos de formação com especialistas, né? A própria prática do currículo adaptado, então, com os professores, essa construção, e com a equipe pedagógica, né? E nós também temos na escola um espaço chamado Laboratório de Aprendizagem, né? Que é um espaço onde a educadora responsável, uma psicopedagoga, trabalha, tá? Na forma de fazer intervenção com o aluno que está lá, ou com pequenos grupos de alunos, né? E daí sim buscar estratégias juntamente com os professores, e trabalhando sempre a questão do erro que é possível, né? De acertar, de que o aluno é capaz, trabalhando a autoconfiança, né? A autoestima do aluno nesse sentido daí. Muito interessante. Estamos conversando com duas psicopedagogas do Colégio Nadal Gustavo Adolfo, Aline Pereira e Sheila Lenhardt. É um assunto que realmente interessa muito, eu imagino, a todos que nos assistem, porque você mencionou, inclusive, a questão da evasão escolar. E vocês têm percebido, talvez no colégio, ou através de leituras, experiências em outros lugares, que essa questão da inclusão, ela tem ajudado e vai continuar ajudando a incluir mais e a manter os jovens na escola, seria isso? Certamente. Claro que é um tema que desacomoda, né? Um tema que angustia muitas vezes, né? Que faz o profissional ir em busca de, né? Ele desacomoda, a gente precisa estudar muito, mas com certeza aquele aluno que não está aprendendo, que daqui a pouco está sendo encaminhado para um profissional adequado, né? Que está recebendo essa atenção, esse olhar individual na escola, e que ele começa a perceber, sim, que ele tem capacidade de aprender e que ele está superando as suas limitações, as suas dificuldades, e se sente, sim, pertencente àquele grupo e feliz acima de tudo, com certeza o sucesso vai ser garantido, né?